Olá, vamos falar hoje sobre a realidade dos terrenos de marinha, um assunto bastante polêmico na nossa cidade, em Vitória, em todo o Espírito Santo, principalmente na Grande Vitória. Esse assunto também começa a ser debatido em todo o Brasil. Para falar sobre esse assunto, nós temos aqui a presença de José Constantino Mazzocco, advogado, tributarista, está se dedicando ao estudo dessa questão. E o Iris de Faria, que é geógrafo, historiador, ambientalista e que tem também levantado vários documentos históricos sobre a Ilha de Vitória e também tem informações valiosas para o nosso debate. Mazzocco, prazer tê-los aqui, né? Gostaria, Mazzocco, se eu pudesse explicar o que que é o terreno de marinha, o conceito hoje dos terrenos de marinha que são cobrados hoje da população. Eu gostaria de cumprimentar a todos, ao Almir, o Willis. Para entendermos o que é terreno de marinha, nós precisamos nos valer do que estabelece o decreto 9760 de 1946. Por ele, são terrenos de marinha a faixa de terras de 33 metros, tomando como base a pré-amar de 1931. Então, se nós considerarmos que em 1931, até onde o mar alcançava, até onde o mar ia, sem os aterros que existem hoje, né? Com base no que estabelece esse decreto, é possível, então, através de uma demarcação, definir-se a faixa de 33 metros e sobre todos os imóveis ocupantes desta faixa de 33 metros, de acordo com o decreto, é cobrado a taxa de ocupação de terrenos de marinha. É bom não confundir que taxa tem a natureza de tributo. Entretanto, neste caso, é a cobrança pela ocupação da área da União, não é nem da Marinha. Certo. É apenas chamado de terrenos de marinha, mas na verdade pertence à União. Willis, por que que é 33 metros? Por que que essa medida de 33 metros? Você tem uma Tem. resposta para isso? Isso tem a ver com a história. Vou retificar meu companheiro Mazzocco. 1861, governo imperial. Quando o Brasil tornou independente, em 1822, o próprio imperador era português. E quem estava aqui no Brasil eram portugueses, que eram grandes latifundiários, grandes proprietários de terra. Tá? E a primeira coisa para a defesa nacional, o governo imperial, Dom Pedro I, montou a marinha para a defesa da costa, defesa do nosso litoral. E esses navios precisavam se abastecer de água, chamada guarda, né? Os tonéis, colocavam em tonéis no interior dos navios, Para fazer o lastro, para fazer o lastro e também a água para né? Para Fazer sedentação da população. da população. A E bordo. essa água era obtida nos rios. Então, esses navios precisavam entrar no interior dos rios. E com a independência do Brasil, houve muita resistência pelos portugueses, que eram os grandes proprietários de terras do Brasil. E para Sim. garantir a segurança da navegação, que veio a lei de 1831, tá certo? Que dizia que deveria ter um afastamento de 33 metros, que era 15 braças craveiras, que está bem claro na lei. Por quê? É aonde era o tiro do canhão, onde chegava a bala do tiro do canhão. Só chegava a 33 metros. 33 metros, que era navio, botava pólvora e pum, aí atingia aos 33 metros. Essa era a faixa de defesa, Sim. os 33 metros, da pré-amar de 1831. Então, o que que houve? Houve uma corruptela da lei. Essa corruptela da lei, da questão da segurança nacional, isso foi, passou a ser legislado no pressuposto. Sim. Tudo. Tá certo? E aí se Então, ampliou esse conceito. esse conceito, ele foi mal interpretado depois. Não existe, todos os historiadores, você veja Rocha Pombo, ou outros historiadores do Brasil aí, famosos, todos dizem, conta a história, que era essa questão da resistência dos latifundiários portugueses no Brasil. Esses são os 33 metros de mil. Por que que 1831? Porque é onde havia a resistência dos portugueses. Certo, mas o que na legislação? Qual a base disso na lei?
Bom, nós advogamos a tese de que não existe amparo, sustentação jurídica para a cobrança da taxa de ocupação de terrenos da União nos moldes previstos no decreto 9760. Esse de 1946. Desculpa, de 1946. Veja bem, nós temos a descoberta do Brasil com a doação de terras através de sesmarias. As terras eram doadas pela coroa portuguesa e foram muitas terras doadas, as chamadas sesmarias, que eram três léguas quadradas, né? Se você considerar uma linha de 3 metros por 3... Por 3 metros, não, desculpa, por 3 léguas quadradas, seria 3 léguas de distância numa direção e mais 3 metros, 3 léguas na outra direção. Então nós temos... 100 metros quadrados. Seria 3 léguas, dá 18 quilômetros por 18 quilômetros. Quer dizer, essas terras foram doadas. A Ilha de Vitória foi doada em 1537 a Dom Duarte de Lemos e confirmado pelo rei de Portugal em 1548. Então nós temos, historicamente, a doação de terras por meio de sesmarias. Com a vinda da coroa portuguesa para o Brasil em 1808, a legislação foi alterada e foi revogado o sistema de sesmarias em 1822. Nós temos um vacatio legis, porque não há nenhuma legislação específica que trata da questão da venda, doação de terras até 1850. Em 1850, o governo imperial criou o decreto 601. Por ele, não seria mais permitida a doação de terras, apenas a venda. Entretanto, nesse decreto, há uma discriminação bastante peculiar, porque identifica todos os terrenos que pertencem exclusivamente ao Império. Sim. E nele consta as terras dos índios, as áreas indispensáveis à defesa nacional, etc. Então, mas nesse decreto, há um artigo que manda respeitar o direito de propriedade. Os negócios, então, realizados na época das sesmarias. Então, todas as terras, até 1851, haviam sido transferidas por meio de sesmarias... Doadas, né? Doadas, foram garantidos aos seus proprietários. Aqueles que continuaram a produzir nessas terras, foi garantido o direito de propriedade. Então, já não havia mais posse. Já não havia mais posse. Né? E nós União, né? Da União. Nós precisamos de entender um pouco mais, avançar um pouco mais na história, para conseguirmos entender o que acontece em 1891. Com a mudança de regime, com a passagem do Império para a República, é então criada a primeira Constituição da República. E nela, no artigo 64, ficou definido que passariam para o domínio dos estados as terras devolutas, pertencendo à União apenas aquelas indispensáveis à sua defesa e à construção de ferrovias. Então, imagine o seguinte, todas as terras que foram doadas nas sesmarias, que foram vendidas pelo Império, na época do Império, por meio do decreto 601 de 1850. E com a garantia do direito de propriedade, com a garantia do direito adquirido, com as transferências das terras devolutas para os estados, o que é que nós temos? Nós temos que remanesce em favor da União uma quantia muito pequena de terras. Sim. Né? E isso é indispensável que se interprete historicamente, juridicamente, porque, do contrário, nós vamos desrespeitar o direito adquirido de milhares de pessoas. Quando você cobra um imposto pela ocupação, cobra uma taxa da ocupação, sobre a ocupação desse imóvel, o que nós temos? Nós temos a divisão do direito de propriedade. Sim. O Código Civil de 1916, ele diz que
O direito de propriedade ele é pleno, salvo naqueles casos em que há uma hipoteca, salvo naqueles casos em que há um outro tipo de gravame. Então, veja bem, se a propriedade foi transferida plenamente para o particular, seja por meio das sesmarias, seja por meio do império, seja por meio do Estado, a partir de 1891, essa propriedade não pode ser partilhada com a União, sob pena de violação do direito de propriedade, sob pena de violação do direito adquirido. Então é importante que se entenda historicamente a questão da mudança legislativa. Sim. Nós vamos agora a um rápido intervalo. Voltamos já. Fique conosco para saber mais.